Eu sou Maria Helena de Araújo Silva, Brasil. Moro no estado do Pará, no município de Altamira. A luta dos defensores e defensoras dos direitos humanos de Altamira, no Xingu e na região da Transamazônica e em toda a Amazônia tem se pautado por desafios e coragem em assumir e continuar a luta para sobreviver e garantir suas próprias seguranças para continuar vivos e vivas. A Amazônia é uma região condenada à destruição pelos grandes projetos desenvolvimentistas do governo brasileiro, junto com empreiteiras transnacionais e multinacionais do grande capital. Ao longo de muitos anos, vários defensores foram e vêm sendo assassinados por denunciarem as ilegalidades em seu âmbito social, como Chico Mendes, no Acre, José Cláudio e Maria, extrativista morto em Nova Pixuna, no Pará. Além dos indígenas defensores, que também são assassinados por defenderem seus territórios e seu povo. Em Altamira e região, temos uma incansável luta há mais de 25 anos dos movimentos sociais indígenas contra a construção de complexos hidrelétricos, como também Belo Monte, que é uma constante ofensiva do governo brasileiro, que vem sendo construída às marcas da ditadura militar. Pois hoje, em pleno século XXI, continuamos perdendo defensores dos direitos humanos que lutam para a garantia da terra, para a vida dos rios e fauna, e também os indígenas na demarcação dos seus territórios. O governo Dilma não respeita os indígenas do Brasil. A intimidação aos movimentos sociais por parte do governo e empresas foi tão macabro que levou lideranças que atuavam nas defesas dos direitos humanos a se calarem e se recuarem da luta. As lideranças que enfrentam continuam na luta do movimento Xingu Vivo para Sempre e outros de oposição ao projeto catastrófico Belo Monte. Sofrem ameaças de prisão, constrangimento, ridicularizados pela empresa, criminalização e são indiciados na polícia e processados criminalmente. E até espião foi implantado por 3 meses no escritório do Xingu Vivo para que pudesse nos denunciar. Mesmo assim, sem proteção, sem segurança, seguimos lutando. Eles não nos calarão. Obrigada.